Vamos para a marca de 10 minutos, segundo tempo. 1-0, lá vai Mazinho, penetrou, atirou, gol! Gol! Mazinho! 1-1, Mazinho no canto esquerdo, determina os 10 minutos de 5. Pelé de frente, Mazinho, é gol! Gol! Santos! Mazinho na bola lançada por Pelé, 16 minutos e meio, e este placar não faz justiça ao Atlético, que bem melhor em campo. Claudio botou a bola a escanteio. Laírton, jogador do Rio Grande do Sul e experiência no Santos Futebol Clube. Entrou. Opa, tá aí o terceiro gol. Mazinho, Santos 3. América de Minas, 0 no Parque Antártica. Esporte é... Edu. Atenção, Mazinho. Aí o primeiro gol. Mazinho, número 9. Santos, 1. Palmeiras, 0 no Pacaembu. Rildo, que prefere não entregar a bola certa. Oberdan. Rildo lança frente a Pelé. Pelé levando. A Edu. A Léo. Léo. Pelé. Pelé e Humberto. Pelé cruzou. Nenê não alcança, ainda Nenê e Vantuir, Vantuir. Falta. Falta do jogador do Atlético ou do jogador do Santos? O jogador atleticano cometeu falta. Dois lances, jogo perigoso. TV2 Cultura, a imagem limpa do esporte. Nas transmissões esportivas da TV2 Cultura, você está dentro da jogada, através de poderosas lentes de aproximação e repetição dos gols e lances principais pelo slow motion, câmera lenta. Para a marca de 12 minutos. Lé, Edu, barreira do Atlético. Pelé. A Davi. Davi a Orlando. Orlando cruzou, boa bola. Segundo. Agora Atlético 1, Ronaldo, Santos 1, Mazinho.